Olá, militância, Coletivo Alvorada e demais militâncias progressistas de esquerda. Aqui quem fala é Muniz, Coletivo Alvorada. Estou convocando toda a militância para uma balbúrdia amanhã em apoio a Glyn Greenwald às 18h30 na Praça 7. Vamos todos nos reunir lá na Tenda da Democracia a partir das 18 horas. Estará acontecendo no Brasil inteiro atos de apoio a Glyn. Então, conto com a presença de todo mundo, tá bom? E levem seus cartazes, fora Moro, fora Bolsonaro, Lula livre, fora Moro com seu 666, né? Vamos lá fazer um ato, beleza? Amanhã, dia 30, terça-feira, às 18 horas, Praça 7. Beijos.